Oi galerinha, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu tô aqui pra ensinar vocês uma slime. Então, essa slime aqui que eu tô com ela é fluff, mas eu não vou ensinar vocês a fluff. Se vocês querem que eu ensine vocês a fazer um slime fluff com espuma de barbear caseira, é só vocês inscreverem aí no canal, escrever aí nos comentários. Faça espuma de barbear caseira, nos ensina. Aí eu coloco, mas antes de começar este vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal aqui embaixo e ative o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. Então não saia daí e vem! Então eu vou guardar esse slime aqui que eu fiz já dentro do potinho. Potinho assim, ó. Potinho tipo uma maletinha, tá vendo? Olha que gracinha. Então, vamos lá aos ingredientes. Para você fazer slime, você vai precisar de uma espátula ou uma colher para mexer, um recipiente, eu vou estar usando este aqui. Vai precisar de água boricada e bicarbonato, ou vocês podem usar o bórax, o ativador que vocês preferem. Vai precisar de cola e só. Mas essa dali que eu tava mexendo como que eu falei pra vocês, é a fluff. Só que eu fiz ela com espuma de barbear caseira. Se vocês querem que eu ensine espuma de barbear caseira pra vocês escreverem nos comentários. Então, vamos começar. Essa slime que eu vou fazer, eu não vou pôr cor nela. Então ela vai ser meio com uma base. Então vocês vão colocar a quantidade de cola que vocês quiserem. Eu vou fazer pequena, mas não tão pequena, tá bom, gente? Assim, tá bom. Pronto. Agora, como que ela é bem rapidinha, ela vai ser bem simplesinha. Vou colocar um pouquinho de bicarbonato. Não vai colocar muito, porque senão ela pode ficar dura. Ó, eu vou colocar um pouquinho aqui na minha mão e vou mostrar pra vocês. Olha. Então, olha a quantidade e eu vou colocar aqui dentro da cola. Não se incomode com o barulho ali, porque é os galos das vizinhas, aquelas merda. Então, gente, eu acho que ela vai ficar meio clarinha, porque o nosso bicarbonato teve com um amarelo, eu vou colocar amarelo. Então ela vai ficar meio amarelinha. Não, não vai. Não vai, porque não pegou na quantidade de cola, graças a Deus. Então vamos mexendo, né? Mexendo. E a minha base eu vou fazer só com a cola e o ativador mesmo, viu? Se vocês quiserem colocar hidratante, vocês colocam, mas eu não vou colocar não. Vou fazer ela só assim com a cola mesmo. Então vamos lá. Agora vamos começar a ativar. Vocês vão colocando o ativador, gente, de pouquinho em pouquinho, né? Então vai mexendo. A minha não tá dando a consistência ainda, então eu vou colocar mais um pouquinho. Vou borrar, pronto. Vai mexendo. Agora já tá pegando a consistência. Na hora que estiver pegando totalmente consistência, olha. Tá vendo? Pegando consistência, olha. Tá vendo? Daqui a pouco eu tô ativando já. Aqui, ó. Já tá desgrudando do pote. Então, né? Tchau. Daqui a pouco voltamos. Tô terminando, ó. Tá, estou terminando. Aqui, ó. Tá assim. Então, continuar. Tô de pouquinho em pouquinho. Na hora que estiver pronto, eu volto. Então, agora já tá quase terminando aqui, ó. Ela já tá já tá na hora de botar a mão. Tá na hora de botar a mão e, tipo, é a hora que eu mais acho melhor. Tem duas partes que eu acho melhor de fazer slime, na hora de brincar, né, claro. E na hora de botar a mão, é muito bom. E na hora de botar a mão, é bom que você, assim, ó, você pode botar a mão quando começa a desgrudar do pote. Aí quando que começa a desgrudar do pote, você pode saber que tá na hora de você colocar a mão. Que você vai mexendo, assim, ó, nem precisa de colocar mais ativador. Porque você vai mexendo e vai despedaçando as
películas de ativador que fica lá no dedo da cola. Então, vai mexendo. Vai mexendo, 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 mexendo. E continua mexendo, continua mexendo. E vai ser esse processo. Você fica mexendo, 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 mexendo. E depois que terminar, eu volto. Pera aí, gente. Então, gente, ó, já soltou tudinho do pote, né? E eu tô aqui mexendo, mas ela já tá bem boa. E ela ficou bem branquinha, gente. Olha que gatinhas que tem. Nossa, que lindo. Gente, quem aí também ama slime? Eu. Levanta a mãozinha. Escreve no comentário. Eu. Meu Deus. Sujou. Mas vai dar pra recuperar, né, minha linda? Lindinha. Pronto. Então, meninas, essa aqui, olha, foi nossa slime. Gente, ela tá ficando amarela, porque minha mão tá com corante amarelo, porque eu fiquei mexendo, eu fiz a outra, né? Sabe? Gente, vocês devem achar que meu cabelo tá embolado, meu cabelo não tá embolado, porque eu fiz um franjão. Qualquer dia aí eu vou gravar um vídeo com meu franjão, porque assim, ó, eu fiz o franjão, aí tá parecendo que meu cabelo tá embolado, mas meu cabelo não tá embolado. Então, vamos mexendo, mexendo. E assim, gente, eu vou terminar aqui de mexer na slime e vou falar a tragédia que eu fiz, tá? Então vamos lá. Daqui a pouco eu conto a tragédia que eu fiz. Ai, tipo, eu fico muito nervosa. Então, vamos lá, né? Vamos lá, vamos que vamos. Então, a tragédia que aconteceu comigo hoje. Pra quem não sabe, eu tô gravando com celular hoje, né? É assim, tô gravando com celular. Mas, a tragédia que aconteceu hoje foi porque a minha mãe saiu hoje cedo. Aí, ela pegou e falou que era pra mim acordar meu irmão, arrumar o cabelo dele e levar ele pra escola. Aí ele vai descolar. Eu peguei ele, acordei ele começou a chorar, falando que queria que minha mãe arrumasse ele, só que a minha mãe tinha saído. Falei assim, então se mexe no meu tablet, vai jogando no meu tablet, enquanto eu vou arrumando tu. Aí pronto, ele pegou, ficou quietinho e eu puxando o cabelo dele e ele mexendo no tablet. E aí que começa a história. Eu peguei, ele pegou, nós foi esperar na van lá na rua. Nós ficou esperando ele lá na rua, né? Aí o que aconteceu? Aí eu descarreguei o tablet. Eu peguei e falei assim: a Duda vai colocar aqui dentro da sua mochila. Depois a Duda tira. Aí, adivinha o que aconteceu? Você já deve ter pensado já, né? O escolar veio e eu entreguei a moça do escolar a mochila dele e o tablet meu ficou dentro da mochila dele. E agora? Já são 9h30. Ele vai chegar aqui só 11h40. E o tablet continua lá dentro. Então, vamos lá. Assim, tá vendo aqui, ó? Ela tá bem clarinha. E assim, eu tô achando esse slime minha aqui, ó, muito pequenininha. E que tal nós misturarmos, hein? Vamos misturar as duas? Vamos, meninas. Ai, menina, arrancou meus cabelinhos, minha perna tudo. Vamos lá, né? Porque ela já tá ficando amarela por causa da minha mão. Então, o que que tem, né? Então, vamos lá. Vamos fazer um ovo, meninas. Pera aí, que então, eu vou precisar aqui. Eu vou fazer a clara do meu ovo. Daqui a pouco, a clara estiver pronta, nós voltamos. Então, gente, eu fiz a clara aqui, ó. Eu peguei, ó, e fiz uma bolinha, coloquei em cima dessa vasilhinha e espremi. E fiz assim a clara nossa, ó. Tá vendo? Aí agora com a slime amarela, eu vou pegar um pedaço, fazer uma bolinha e vou fazer a gema do nosso ovo, meninas. Olha, aqui ó, tá bem boazinha. Então, eu vou pegar um pedaço aqui, né? Vamos fazer uma bolinha.
E assim, se vocês quiserem que eu faça espuma de barbear caseira que eu usei aqui nessa slime amarela, vocês escrevem no comentário pra mim fazer. Então eu já fiz a bolinha, agora vamos colocar aqui em cima e vamos bora espremer, né, meninas? Bora espremer. Gente, é muito de cutuco. Olha nosso ovo, meninas. Olha aqui. Que gatinho. Olha. Eu amo ovo frito. Eu amo ovo cozido. Mentira. Mentira nada, verdade. Então, vamos lá misturar o nosso ovo. Olha, então eu vou misturar, porque já deu 11 minutos de vídeo e eu só posso gravar 16 minutos e 5 segundos. Então eu vou misturar e depois que eu misturar eu volto. Vou pegar esse resto aqui, ó, e vou misturar tudo, viu? Gente, eu tô aqui misturando e tô torcendo pra ficar uma cor bem clarinha, cor pastel, sabe? Tô aqui misturando, torcendo pra ficar uma corzinha pastelzinha. Então, meninas, olha. Olha o resultado da slime. Ficou um amarelinho. Bem pastelzinho. Então, nosso vídeo acabou. Infelizmente, nosso vídeo acabou. Então, peraí. Mas antes de você sair desse vídeo, já deixe um gostei aí bem grandão. Ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. E se inscreva no canal para ajudar a gente para termos mais vídeos legais. Então, já chegou a nossa hora, né? Que pena. Já chegou a nossa hora do vídeo acabar. Mas, né, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e um challenge bem legal eu vou fazer pra vocês. Então, gente, nosso challenge. Tchau. Que horror.